Tá 1-1, hein? Pedrão tá esperto. Tô esperto. Super pesado. Tá parecendo palestra. Quem não pesou? Super pesado, quem não pesou, tá parecendo a balança. Brincadeira. Bruno Allen, clube de feijão. Bruno Allen, clube de feijão. Pessoal. Bruno Allen. Categoria super pesado, que ainda não pesou, compareceu na balança. Super pesado. Hã? Reação do Leve Ultra, campeão Bruno Allen, vice Vinícius Marinho, terceiro Michel Lang, terceiro Daniel Garcia, no pódio, pegar a medalha, Michel Lang, Daniel Garcia, Vinícius Marinho, Bruno Allen, no pódio, pegar a medalha. Atenção, atleta Maximiliano Oliveira, Nova União Botafogo, e Rafael Braga, Nova União Jacaré. Comparecer a saída. Alô, melhor. Chamando ali Marola. Olha a hora. Vai chamar agora, vai lutar ali, ó. Ei.